Avança agora! Vai, avança! Avança! Não, né? Agora não. Inteligente. Mostrou costas aí na corda. Ai, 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 mano. Por que a ranqueada é tão nojenta? Tem um... Pra não, pro B, perdão. Tá pulando aqui. Já foi um rei. Tá de alto no bom. Roda desse. Teleporte. Restam 10 segundos. Antena.